Avengers assemble. Oh, sorry I'm late. E aí? Como é voltar pra casa? Estranho. A ressaca temporal não ajuda. Eu não sei muito bem quanto tempo eu fiquei apagado. Ou que dia é. Bom, na verdade isso nem é tão incomum pra você, né? Eu senti sua falta. Também senti, amigão. Legal, deixa a gente aqui, Jarvis. Não queremos chamar muita atenção. Tá bom. A IEM ainda tá patrulhando as ruas. Vamos tentar evitar uma turnê da volta do Hawkeye, tá bom? O apartamento fica logo à frente. Ficar nos telhados deve manter a gente fora do radar da AIM. Não se esqueça dos... Eles apareceram depois que você virou... bem... Prisioneiro da Mônica. Eu ia dizer sempre ser relutante, mas tudo bem. Eu tava ajudando o Fury. Ou, sei lá. Cara, agora você se culpa por fracassos em sonhos? É, acho que você tem razão. Já tem fracassos de verdade suficiente pra eu me sentir mal. Vamos seguir em frente. Churrasco na laje e saudades. E aí, oi, Gavião! Gil. Que bom ver você! Quanto tempo! O Lucky tá ótimo. Como eu vai, meu cachorro? Você não fez mudança hoje? Quê? Não. Eu Por que vi a pergunta? Os caras tirando coisas do seu apartamento. Disseram que eram da mudança. Linton Francis Barton. Bem na hora. Cães Eu te conheço. Guarda, assassinos da IEM. Renda-se em silêncio. Ou morra gritando. Tá pensando no que eu tô pensando? Vamos acabar com esses capangas. Peguem eles da bateria! Amanhã.
estão bem? Sim, valeu, estamos bem. Tá, fica aqui. Eu vou cuidar disso. Claro que vai. Mostra pra eles o que acontece quando você mexe com o Brooklyn. Cães e guarda indo pra garagem. Você não sabe no que eu tô pensando. Então você não tá se martirizando por isso. Eu não sei a quem eu tô enganando. Ainda tentando ser um Avenger. Ultimamente, parece que eu só pioro tudo. Olha, eu não acredito que eu vou dizer isso. Mas se criticar não vai ajudar agora, tá bom? Precisamos que você se concentre. Sou bom em multitarefa. Muito obrigado. Vocês não nos assustam. É, pois diziam... Pera. Isso teria soado melhor se vocês tivessem vindo. Não, não. Temos medo de você. Tá, vamos começar de novo. Que tal depois, hein? Eles têm fluxo. Hoje você perdeu tudo, Barton. Começando com esse edifício. Não podemos deixar nenhuma testemunha, não é? Kate, você ainda é boa em desarmar a bomba? Claro, eu sou boa em tudo. Tá tranquilo, cara. O tempo tá correndo. Continue assim. Não temos muito tempo. Falta mais um. Vamos lá, vamos lá. Você não se esforçou. Ninguém mexe com o meu cachorro. Não por muito tempo. Aí, qual de vocês está com o meu cachorro? Ah, não vai demorar nadinha. Atacando ao... Vai pagar mesmo. Devolve o meu cachorro!
conseguir chegar no posto de segurança antes do caminhão sair. Valeu. Eu não sabia que tinha um caminhão. Nem um posto de segurança. Cara, você mandou muito mal. Jill, como é que estão as coisas? Jill! Droga, ele não tá respondendo. A IM tem um posto de controle mais à frente na estrada. Precisamos ir. Cela de prisão móveis? Ei! Aqui! Ai, eles pegaram o Jill! Não se eu puder evitar. Vamos tirar esse pessoal daqui. Vamos lá! Hora de dormir! Obrigado, senhor e senhora Gavião. Vai para um lugar seguro. Pegar aquele caminhão. Pare o caminhão! Pare o caminhão! Ah, não! Aqui! Temos companhia, galera. Sai fora! Se vocês mataram o Luck... Eu juro por Deus. Ah! Mito!
Ai, que saudades, amigão. Tá bom, você tá eu não preciso nem dizer que eles escaparam com os seus dados, cara. Furtivo, ao contrário de você. Não todos. Ah, não caberia. Talvez muito o seu nisso, dono mas... não seja tão burro quanto parece. E ele parece bem burro, né? É,